está a decorrer a votação para as 7 Maravilhas Naturais de Portugal. E desde o primeiro momento que os promotores desta iniciativa, em conjunto com os parceiros que se reuniram à sua volta, que preocuparam em criar um código de conduta. Ao fim e ao cabo, estamos a falar de um conjunto de 7 regras que as pessoas que vão visitar estes locais, que têm interesse pelas maravilhas naturais de Portugal, devem seguir, ou pelo menos devem ter em atenção. Uma área que é desenvolvida neste código é a área da informação. Nós planearmos muito bem a nossa visita, o local onde vamos, perceber as limitações e as potencialidades desse local. Ao fim e ao cabo, perceber se, por exemplo, se há épocas do ano em que não devemos ir, ou há épocas do ano em que a beleza e o interesse daquele local está no seu auge. E, portanto, ao informarmos previamente, vamos também poder aproveitar da melhor forma esse local, sem o prejudicar, sem o danificar, e assim que será bom para todos. Portanto, ao planearmos bem a nossa viagem, vamos garantir que vamos desfrutar ao máximo do nosso passeio e vamos também proteger aquele local, permitindo que ele fique para as próximas gerações.